Olá, boa tarde. No ar o repórter NBR com as notícias do governo federal. A Casa Civil da Presidência da República, o Ministério do Planejamento e a Imprensa Nacional lançaram hoje o portal normas.gov. É a integração em uma mesma plataforma dos atos oficiais dos governos federal, estaduais e municipais. A iniciativa visa integrar em um formato unificado as informações de atos dos governos federal, estaduais e municipais em uma mesma plataforma, o normas.gov. Desta maneira, órgãos públicos e cidadãos terão uma forma mais simples e rápida ao acessarem os atos oficiais do governo. Todo dia é editado um conjunto muito grande de atos, então quanto mais fácil for o acesso à população e ao próprio governo, aos atos que são editados, isso melhora muito a vida das pessoas, né? Facilita demais. O projeto atende à reivindicação de diversos segmentos da sociedade e certamente será uma revolução na facilidade ao acesso à informação. Os atos do governo vão estar disponíveis de forma transparente a toda a sociedade em tempo real. A ideia é modernizar e desburocratizar o governo. Nós estamos ganhando muito no que diz respeito à permeabilidade das informações e com isso a gente vai ampliando a democracia, porque na medida em que nós criamos a possibilidade de cada cidadão brasileiro ter acesso, poder acompanhar os atos que as administrações públicas estão praticando, nós estamos ampliando o espectro da democracia brasileira. Desde que o Diário Oficial da União passou a ser digitalizado em novembro do ano passado, houve um aumento de 400% nas buscas de informações. A expectativa é que esse novo portal também cause um impacto positivo na vida do cidadão. A ideia é que no segundo semestre a gente já consiga colocar o site, o portal normas.gov no ar. A dificuldade que a gente tem é a integração das 27 unidades da federação. Os estados têm estágios diferenciados de avanço tecnológico, né? A ideia é que a gente dê suporte, mas a tendência é que a gente entre de forma incremental, num primeiro momento com as informações da União e de alguns estados que estejam eventualmente mais evoluídos. Mais de 3 bilhões de reais foram arrecadados com a quarta rodada de partilha da produção do pré-sal. Foram oferecidas as áreas de Itaimbezinho, Três Marias, Dois Irmãos e Uirapuru, nas bacias de Campos, no Rio de Janeiro, e Santos, em São Paulo. A licitação dá continuidade ao calendário de rodadas, que ajudam a atrair investimentos para o país. Trata-se da exploração racional, lúcida e soberana de nossas riquezas, consubstanciada em mais uma rodada de licitações de partilha de produção do pré-sal. De fato, estamos pavimentando nosso ingresso no seleto grupo dos grandes produtores mundiais. A nosso ver, a retomada do setor de óleo e gás brasileiro é fruto da seriedade e transparência das ações deste governo, do dinamismo, integração e comprometimento de todos os atores públicos envolvidos e da segurança regulatória e jurídica instituídas com o Programa de Parcerias de Investimentos, a PPI, em conjunto com o Ministério Setorial e a Agência Reguladora. Tudo isso se resume no fato mais importante desses últimos dois anos, o retorno da confiança dos investidores no Brasil. Apenas o bloco Itaimbezinho não recebeu ofertas. As empresas que participaram estão entre as maiores do setor de petróleo e gás do mundo. Para o ministro de Minas e Energia, o dia de hoje mostra a capacidade do Brasil de seguir no caminho certo. O dia de hoje tem esse significado também. Não é só a afirmação do Brasil como um grande centro de petróleo e gás do mundo. Não é só a perspectiva de termos bilhões de investimentos gerando emprego, gerando renda, gerando riqueza no nosso país. Não é só a certeza de que nós estamos superando com muitas dificuldades, dificuldades políticas, dificuldades, certamente dificuldades eleitorais, num ambiente de muita
muita tendência à intolerância e à radicalização, mas nós estamos demonstrando resiliência. Nós estamos demonstrando que temos coragem de perseguir este caminho, porque é este caminho que vai nos levar a construir no Brasil uma sociedade democrática, com instituições fortes e, sobretudo, com igualdade de oportunidades para as pessoas, para as empresas, para todos nós. E o diretor-geral da ANP aproveitou a presença das maiores petroleiras do mundo no leilão do pré-sal para afirmar que não há postura intervencionista no mercado de óleo e gás do Brasil. Segundo ele, a ANP abriu consulta pública para tratar da periodicidade do repasse dos reajustes dos preços dos combustíveis como um espaço de diálogo. Não há nenhuma intenção intervencionista. Não faz parte do nosso papel. Não acreditamos nisso. O Brasil, durante décadas, repete a mesma prática de buscar controle de preço, de buscar planejamento, de buscar intervenção, tomar medidas populistas. A prática mostrou que isso não funciona. E esse tipo de medidas nós não vamos adotar. O que estamos tratando de fazer é criar um espaço de diálogo para que nós melhoremos o ambiente de negócio, porque precisamos de investimentos, como os investimentos que estão vindo para a exploração e produção e continuarão vindo depois desse leilão. Fiscalização intensa nos postos de combustível em todo o país. O PROCON está de olho para verificar se o desconto de 46 centavos no diesel está chegando ao consumidor. Em Brasília, a repórter Raíssa Lopes acompanhou uma das etapas da fiscalização. Os fiscais do PROCON estão verificando a nota fiscal de venda do combustível pelas distribuidoras aos postos e também a de revenda ao consumidor. Assim vão conferir se o desconto foi repassado ou não. Além disso, o posto deve informar de forma clara em um cartaz, faixa ou algo similar, valor cobrado antes e depois de 21 de maio, quando o desconto de 46 centavos passou a valer. Vamos nos próximos dias até que todos os postos realmente estejam repassando o desconto dos 46 centavos. Não foram encontradas irregularidades. No entanto, o cartaz que traz os preços antes e depois do desconto estava pequeno e os fiscais do PROCON pediram para que o estabelecimento faça uma placa maior. Só no Distrito Federal, são 322 postos de combustível. A meta é fiscalizar todos. O consumidor, ao chegar no posto, ele tem que verificar, ele tem que saber o valor que era praticado até o dia 21, o valor que está sendo praticado agora e o desconto que está sendo dado. Enquanto o PROCON perceber que não houve adequação de todos os postos, a gente vai continuar fiscalizando. Caso você encontre um estabelecimento que não esteja repassando o desconto, ligue para o PROCON no 151. As sanções vão desde multas até a cassação de funcionamento do estabelecimento. De Brasília para a TVNBR, Raíssa Lopes. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. E toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.